Barbie Raquel, banda Coquembrão, Jesus, Cata, Preto 10, Cachorro do Barbie, Sacoira, Sanji. Deve ter isso. Ei, pessoal, como a gente combinou, agora que a Maria se casou com o James, viu, pessoal? É pessoal, viu? Viu, Lauri? Uhul! Quando eles entrar, eu e meu marido vamos dar boas-vindas a ele, principalmente mamãe Mel e papai Rodrigo. E minha irmã Chero, pessoal, eu vou dar os parabéns com meu marido Waia. Meu doce marido, eu te amo, querido, eu te amo, Chero. Vamos dar boa-vinda para James e Maria. Boa-vinda, Ninguém está em casa. Vamos se agarrar, James. Eu te amo, Maria, sabe? Só. Hã? Bem-vindo, James e Maria. Bem-vindo, James e Maria. Eu, Raquel. Eu, Maico. Eu aqui, Loreta. Eu aqui, Barbie. Priscila. Eu, Vilma. Eu, João. Eu, Beth. Eu, seu Derek. Eu, Rodrigo. Eu, Barbie Aurora. Seus tios. Rodrigo. Tia Mel. Eu, Lauri, meu marido, Carlos, eu, Chero e Waia. Que legal, Maria, que legal, todo mundo tá aqui. Tia, bom ver vocês. Não. Senhor, senhora, é bom ver vocês, é bom ver você, Dimes. Obrigado por ter vindo. Disponha. Você quer fazer isso mesmo, querido? Claro, Chero. Eu tenho que fazer, apesar de contas eu pisei na bola. Vá lá, querido. Vai dar tudo certo. Chá bem. Ei, James. Maria. Eu quero pedir perdão. De tudo que eu achei aprontou com vocês. Em primeiro lugar, concordar com a minha noiva em todos os planos que ela fez para destruir, porque sua prima Maria e sua amiga James, ela tinha uma inveja da prima. Eu, aquela humilhação que eu fiz vocês passar na sorveteria, que vocês foram expulsos por minha culpa e da culpa da Cheryl, o baile que a gente queria muito sabotar para Maria não ganhar, e ela ganhou, na escola por ter feito a música chamando ela de burra, de ter sequestrado a Maria, de ter dito para Cheiro dizer para todo mundo que ela colou, toda essa humilhação, de ela estar com inveja porque ela até arranjou um namorado também. Vocês me perdoam por todas essas coisas que eu fiz? Eu perdoo ele. Eu te perdoo, amigo. Verdade, Maria. Peraí, James. Eu perdoo você, Waia. Né, James? Perdoa de tudo você e já perdoa minha prima. Sério. E a Lauri? Por tudo. Maria, eu e a Chero e a Lauri. E Carlos, fomos ruins com você, fomos horríveis. Até com os outros colegas de classe se juntou com a gente para ser horrível com você. Até as amigas, só. Foi ruim. Das meninas. E os outros amigos, o professor, tentou nos alertar que um dia a amizade ia acabar, só que a gente só deu valor depois que a gente perdeu. Perdoa aí, foi mal. Tudo bem, uai, eu te perdoo. Segui paz, rapaz, não foi nada demais. Esquece, fica no passado, vamos recomeçar de novo? Vamos, Maria. Amiga? Amigo. Seja feliz com a minha prima. Desejo tudo de bom. Desejo tudo de bom para você, Jimmy e seus filhos. E agora tem o sobrinho da Cheryl.
Parabéns, Maia. Parabéns, Xero. Eu te perdoo, prima. Ô, irmã, é assim que eu gosto, as duas se tratando como irmã. Ô, Dimes, eu vim te pedir perdão porque eu fui horrível com você, cara, e com sua esposa Maria. Ela já me perdoou, já perdoou a Xero e a Laure. Me desculpa aí esse sentido de ter aprontado na escola, de tudo que eu fiz com você e com a Maria, peguei peça, me perdoa. É, esquece, uai, esquece. Isso tudo ficou no passado. Vamos recomeçar de novo. E a mesma coisa que sua esposa me disse, Maria. Vamos recomeçar de novo. É, cara, agora que você vai ter um filho da Xero, que é sobrinho meu e da Maria, e agora que vocês também têm um filho com a Maria, você, que é nosso sobrinho de Xero e Laura e de Carlos também, vamos seguir a paz, amigo, amigo. A gente vai manter de novo a nossa amizade? Recomeçar uma nova. Não dá para se esquecer aquilo. Mas dá para a gente consertar, certo? Certo. E aí, te perdoaram, amor? Claro, Xero. A Maria Dimes me perdoou, igual perdoou você, agora me perdoou. Que bom. Eles vão morar onde? O Dimes quer dar uma fazenda para Maria. Aquela fazenda que eu escolhi bem, que foi da mãe dela, essa mesmo. Eu tô tão arrependido de ter maltratado minha prima. Agora sei que ela é minha irmã e da Laura mesmo, que eu sei que ela faz parte da minha família. E agora admito, a Mel não é nossa madrasta, é nossa mãe. Ela merece lugar de mãe. Que bom, querida, eu ouvi essas coisas, tô falando as coisas bonitas. Sabe aquele negócio que eu te disse do projeto que eu vou fazer a fundação? Sim, é tudo a verdade. Eu vou ajudar as crianças especial e eu sabia aquilo que eu te disse, eu também vou ajudar. Que bom. Te amo, querido. Te amo, querida Xero. Maria, venha comigo. Dimes, para onde a gente vai? É uma surpresa. Você confirma em Maria? É claro que eu confio em você, Dimes. Olha só. Não acredito, Dimes. É, eu comprei a fazenda. Aqueles escredores tomaram a fazenda da sua mãe. Eu comprei a fazenda para você. Você gostou? É claro, meu cavalo marrom que eu chorei quando eu deixei ele aqui. Você vai ter sua linda vaca mimosa de novo e todos os animais daquela fazenda. Na verdade, essa fazenda... Eu comprei ela de novo pra você, querida. Gostou mesmo? Eu amei, Dimes. Você fez uma linda surpresa. Não esperava. Por isso que eu te amo. Eu te amo, Maria. Graças ao potencial do amor de Maria e Dimes, que foi um forte e venceu a todos. Graças a isso, gerou empregos. Dimes realizou o sonho da Maria. Ah... Comprou a fazenda de volta, a fazenda que pertenceu à mãe biológica da Maria, que ela teve que vender porque pegou dinheiro emprestado com os escredores. Mas Dimes arrematou a fazenda no leilão e a fazenda está salva. Agora pertence a Maria e Dimes. É isso aí. Enquanto na casa, Maria realizou aquele sonho de ser cantora. Hoje ela é cantora de sucesso. Todo mundo quer o autógrafo dela. Sereia do mar, sereia e com brilho. Aê! Maria, você canta bem, Maria, Maria. Obrigada, meus fãs. Maria, é bom ver você de novo. É, Maria, tava com saudade de você, amiga. E eu também. É, patroa, ainda bem que você voltou. É, patroa. Obrigada, gente. Amo vocês. E a gente ama você. A fazenda da Maria. Graças, em primeiro lugar, a Deus e Jesus. Depois, a Dimes. Conseguiu, quitou a dívida. Conseguiu recuperar a fazenda no leilão. Comprou para sua esposa, Maria. Os animais.
os empregados, os frutos, mais empregados, a vaquinha mimosa. A vaquinha mimosa. Tava com saudade dela, do meu cavalo. Estava fazendo até do trator. Te amo, Jimmy. Eu te amo, Maria. Gostou? Eu gostei. Lauren tá feliz, que agora ela é mãe. Eu amo nossos filhos, minha filha e meu filho. Parece comigo, menino. E a menina lembra quem, amorzinho? Lembra você, Lauren. Eu te amo, e eu também. A fundação do Aya e da Xero deu tudo certo, que colocou até o nome Fundação Xero e Aya. Deu tudo certo, aqui as crianças especial que eles cuidam, criança símbolo de Down, criança com microcefalia, criança autista, criança que tem osso de vidro. Então, deu tudo certo e eles estão felizes. Adotou uma dessas crianças, já que a Xero, mesmo que ela fizesse tratamento, nunca mais ia conseguir ser mãe. Porque você sabe do que aconteceu com ela. Aí eles são pais de coração dessa linda criança que eles adotaram. Xero e Aya tão felizes. Boa noite, senhoras e senhores. Boa noite, sou Aya, sou a Xero. Sejam bem-vindos, amigos e familiar. Essa fundação que eu e ele afundamos é para ajudar as crianças carentes. E as crianças que não tem lá. E principalmente para ajudar as pessoas especial, as crianças. As crianças símbolo de Down, autista, de osso de vidro e aqueles que não podem caminhar. Principalmente, todo ser humano precisa de ajuda. E o mundo cada vez fica melhor, não é, querido? É, querida. Os aplausos para Xero e Aya. Muito obrigado e boa noite. Aê! Vou entrevistar ali a Xero, gente. E o Blaya. Xero, que se fica essa fundação? Eu, boneco da cidade, João. Essa fundação, porque a gente quer ajudar as crianças especial, autista, microcefalia, símbolo de Down. As crianças, todo tipo de criança especial, que não pode caminhar, que não enxerga, escreve Blaun. E o futuro melhor das nossas crianças, que não tem pai, que não tem mãe, que precisa de um lar, de um pai, de uma mãe, que são órfãos, e precisa que alguém adote uma dessas crianças. A ajudar a quebrar preconceito contra as crianças especial e contra os negros também. Quebrar preconceitos, que todo mundo é igual. Precisa de um lar essas crianças. E eu e ele todo dia tá mandando cesta básica, remédio, medicamento. Cesta básica e a escola, educação. A gente comprou material escolar para as crianças, não foi, querido? Foi, querida. Ajudar os pobres é muito bom. Ajudar aqueles também que não têm condições. Que bom. E a gente está doando dinheiro para a igreja, para construir casas, escolas. Essas crianças precisam de umas escolinhas. Aprender disciplina, né, querido? Querida? Que bom. E vocês aí que não pode ter filhos, e você aí que não pode ter filhos, adote uma criança, vire o pai ou a mãe delas, elas precisam de lá, não é, querido? É, querida, precisa de lá, ajuda essas crianças a ter um lar, ajude, gente. Nós fizemos a nossa parte, fizemos, agora faça a sua. Essas crianças precisam de lá, de ombro quente de um pai e de uma mãe para amar muito. Eu e ele já fizemos nossa parte. Eu até comprei brinquedo para doar as crianças. E tem alguns brinquedos que a gente recebeu de doação, abençoado por Deus e Jesus, né, querido?
que ele reformou para dar às crianças carentes. Brinquedos, medicamento e roupa. Agasalho, você aí que tem agasalho, adoe agasalhos. A gente também está ajudando os moradores de rua, para quem precisa, né, querido? É, querida, a gente está ajudando os moradores de rua a levar sopa para eles e agasalhos para eles. Dê um amor para uma criancinha. A criancinha está precisando de pai e de mãe, igual a gente. Adotou esse menino, esse príncipe é lindo. É nosso filho de coração, nosso filho de sangue, mas a gente ama como se fosse nosso, né, querido? É. E ele ama a gente como se fossem os pais dele de sangue. São os pais de coração, mas é nosso filho, nosso amor e nosso orgulho. O fruto do nosso amor é do nosso amor. Enquanto eu e Dimes, né, Dimes, estamos passeando na nossa fazenda. Por isso que eu tiro a Maria. Eu tinha um Dimes e nossa filha Sofia aqui, com cuidadinho. Maria e Dimes se deram bem. Além de comprar essa linda fazenda, eles estão passeando nela. Para conhecer com o melhor acampamento. E esse é vetorar a cavalo. O Dimes monta bem a cavalo. Maria que ensinou tudo a ele. A perfeição. Eita, gente, tá todo mundo feliz. Feliz, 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 feliz. Superação, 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 superação.